to the rude boy ting. Come on. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Está chegando! Nos dias 17 a 20 de março, vai acontecer na H7 Arena o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. Faça parte do ITF BT 200, $15 mil. As inscrições se encerram no dia 28 de fevereiro e esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Começa agora na sua tela mais uma transmissão com o padrão Play BT de qualidade. E no comando de mais esse espetáculo do Beach Tênis, Evandro Rufino. Na companhia dos comentaristas especialistas Play BT, Jana Roca e Carlos Eduardo Souza. Recomendamos que você escolha a qualidade de vídeo que melhor se adeque à sua velocidade de conexão com a internet.
Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março vai acontecer na H7 Arena Beach Tennis o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. E esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Sejam todos muito bem-vindos. Evandro Rufino tá diferente. É Jana Arouca que tá falando com vocês aqui. Já a gente tava fazendo os últimos ajustes aí, Evandro, trabalhando no suporte aí, porque o tempo tá armando, não sei se vai chover, mas se chover tá tudo em ordem aqui. Evandro Rufino, é com você, já a gente se fala mais. É isso aí, galera, vamos com tudo. A chuva tá chegando, a gente tem que se prevenir aí, senão fica complicado, mas vamos que vamos. Boa tarde a todos vocês que nos acompanham aí, começando aqui no, nessa transmissão da categoria masculina profissional de beach tênis aqui, dando em quadra aqui o anfitrião, grande Carlinhos Kimair e o seu parceiro Diego Rodrigues, são pratas da casa aqui. Diego conheço bastante também, é um excelente sacador, uma da característica do Diego, Kimair também.
há muito tempo no tênis, no beach tênis. Ele pioneiro aqui em Foz do Iguaçu, trazendo essa academia maravilhosa para cá. Ele que era de Serra Negra e agora está aqui residente em Foz do Iguaçu. Estão enfrentando nada mais, nada menos que Murilo Valadares e Augusto Oliveira, que foram vice-campeões do BT10 ontem. Também fizeram uma boa participação no BT10, estão aí na chave principal do BT100. Então vamos que vamos, bola que bola. E o jogo não pode parar. Vamos lá, Diego no seu serviço, sacando esse momento em 40-30. Lobby. Salsicha deixando a rede de backhand essa bola. Serviço confirmado e a torcida fazendo barulho. A torcida fazendo barulho. Muitas pessoas torcendo para o Carlinhos aqui, que é o proprietário da academia. A torcida está em peso. Alunos, todo mundo aqui na torcida para ele. Ele está na tela para vocês aí, Carlinhos Kimaê. Seu parceiro aí, grande Diego Rodrigues. Galera, deu uma mudada no tempo aqui que tá impressionante. Vamos ver. Essa chuva aí não vem com tanta força assim, não. Vamos lá. Augusto Oliveira no serviço. Kimaê de gancho. Belo gancho, belo gancho. Carlinhos Kimaê é o nome da fera. Soltando esse gancho acelerado nesse momento. É, galera, e o vento tá vindo, hein? Rajada de vento nesse momento aí. Até o guarda-sol aqui, hein? Derrubou o guarda-sol, nossa tenda aqui levantou. E levantar voo, hein? Dá tchauzinho pra câmera do Play, Padre Rufino. Oi, galera. Vamos lá, galera. Segue um saque. Augusto Oliveira sacando. Que vai na curta. Lobby pra cima. É, lobby pra cima do gigante. Lobby pra cima do gigante. Zero trinta. Alto bola. Boa bola. Boa bola, boa bola. Passou alta da rede essa bola, mas caiu ao fundo ali, ó. Depois já logo acusou que foi boa bola. Kimaê. Lobby, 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 lobby. Alto bola. 30 iguais. Boa devolução do Carlinhos. Outbola, hein? Outbola no último minuto. O Murilo saltou, deixou essa bola passar. Mas olha que confiança, porque, rapaz, ela caiu bem próximo da linha ali. Mas realmente saiu. Então temos aí 40-30. Augusto no saque. É, confirma. Confirma seu serviço, tudo igual por aqui. 1-1 nesse começo de partida. Categoria profissional de beach tennis, chave principal do BT100. 10 mil dólares de premiação. Pintou um contra-lobe ali o Diego. E essa bola acabou saindo ao fundo.
Olha o vento que bate no bom, Evandro. Rapaz do céu. Depois de muito, muito calor, agora o tempo virou aqui. Acho que o calor tá tão grande que agora é capaz que venha uma chuva aí. Vamos lá. Carlinhos no saque. Pessoal da 4Play ligada no Play BT aqui. Sentiu uma gota, hein, Evandro? Sentiu uma gota e teve uma bomba do Diego agora, hein? Teve uma bomba do Diego aí, soltou o braço, olha no replay aí. Com confiança, um gancho acelerado, colocou para baixo e é 15:30. Hoje voltamos ao La Bomba tradicional, né? Porque ontem o Evandro foi para a Argentina, gente, e aí era La Buemba. La Buemba. Agora o Carlinhos que vai solta um ace, ace, ace na 3 aqui, 30 iguais. Vamos lá, Kimair no saque. Boa devolução do Murilo, boa devolução do Murilo. Colocou essa bola na paralela. E a câmera do play balança, hein, com o vento, hein? Rapaz. Smash do Salsicha fica na rede. Fica na rede, 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho nesse momento. Kimaê, defesa do Diego, bate no bico da raquete essa bola do Murilo. Diego no chão, vibra, porque era um ponto praticamente perdido, olha no replay. Ele avançou, o Diego fazia a cobertura, meio que atrapalhou ali o adversário, bate no bico da raquete, ele vibra, serviço confirmado, faz 2-1 nesse momento. E é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance, a melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo, vem pro time RJBT. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março vai acontecer na H7 Arena Beach Tennis o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. E esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. Vamos lá, galera, dando sequência aqui na partida. No saque. Acabou deixando a bola na rede essa bola o Diego. E no saque segue ali o Murilo Valadares no serviço. Boa devolução do Carlinhos. Boa devolução do Carlinhos. Novamente o Carlinhos devolveu bem. Devolveu bem o Carlinhos, o Augusto. Alô, abraço pra galera da Bahia. O Augusto acabou entrando nessa bola aí, mas saiu ao fundo. Saiu ao fundo, não. Ele acabou fazendo corta-luz ali. Depois o Murilo acabou deixando essa bola na rede. E nesse momento, sacando em 15:30. Sacou firme. Salsicha põe pra fora. Salsicha põe pra fora essa bola. E a bola bateu na câmera do play, hein? Bateu na câmera do play. Vamos ver se tá alinhada aí no... Tirou fora do esquadro aí. Vamos ver. Tá alinhada. Tá indo. Dá pra ir. Saca pra fora. Saca pra fora. Serviço quebrado.
faz 3-1 na partida, Carlos Kimaer e Diego Rodrigues. Vão liderando o Play nesse momento, vão liderando. O anfitrião tá on na partida. Grande Carlinho. Fica na rede. Carlinhos aí acelerou, ficou na rede. 0-15. Cima, Murilo. Salsicha bate no bico da raquete. Essa bola tá saindo. Saiu! Outbola, Evandro. Saiu. Saiu, foi lá nas cataratas do lado argentino. Diego no saque. Olha que belo rally. Fica na rede a bola do Murilo, hein? Fica na rede essa bola do Murilo. Ó, belo rally. Ele chegou bem ali, mas infelizmente deixou na rede. Eles foram vice-campeões do BT10 ontem, galera. Só pra deixar registrado aí, tentar gravar esse jogo. Foram vice-campeões. Jogaram muito bem. Dupla de muito potencial. Mas o Diego segue no saque. Saca firme na paralela. Foi no back-end do nosso amigo Augusto Oliveira. 40-15, 3-1. Bati na fita, que elemento a favor. Confirma seu serviço e é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março vai acontecer na H7 Arena Beach Tennis o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. E esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. Vamos lá, galera. Famoso Salsicha no serviço, com o apelido carinhoso que a galera usa aí. Salsicha e seu parceiro, o Lobo, estão em quadra. Quem vai pro saque agora? Quem está no saque é o próprio Augusto Oliveira, grande Salsicha, lá da Bahia.
abraço para a Bahia, ele que está com um grande projeto lá com 10 quadras, em breve aí, disponível para a galera da Bahia. É, defesa, aí põe para fora, o Salsicha, uma bola, pênalti sem goleiro, acabou isolando. Olha o Kimaê que defendeu ali, depois ele isolou essa bola e temos aí 15 iguais. Agora aí, 30-15. Conversa bastante ali, Salsicha e o Lobo, hein? Salsicha e o Lobo fazem uma resenha aqui agora, hein? Faz uma resenha, troca ideias, bate papo, vamos ver. Qualquer estratégia usada pela dupla. Augusto no saque. Sacou bem na paralela. Murilo bate na fita. Alt bola. Quarenta, 15. Valadares deu uma chamada no Salsicha aí. Falou, você não tá vibrando, você não tá vibrando. E eu concordo com ele, Salsicha tá diferente do que a gente viu ontem, Evandro. Exatamente. Mas vale ressaltar também que ele e o seu parceiro Valadares jogaram 4 jogos ontem num calor danado aqui em Foz do Iguaçu pelo BT10. Exatamente, tem o teor aí, cansaço físico envolvido também na partida, hein. Lobe na cruzada. Murilo. Colocou pra fora essa bola. Colocou pra fora essa bola. Nesse momento, 40 iguais é ponto decisivo do game. E fogo no parquinho que a chuva tá querendo vir, Janaruca. Pelo amor de Deus, segura essa chuva aí, senão. Aumenta esse fogo. Senão complica pra nós aqui. E o Salsicha ali. Vem agora dar uma secada na raquete ali. Salsicha, vou deixar a dica pra você, hein? Se você achar que sua mão tá úmida, se você achar que tá escorregando essa raquete da mão aí, usa a Toff, meu amigo, tá? Aí nosso patrocinador, usa a Toff, que você vai acabar com esse problema. Vai por mim, hein? Tá dada a dica. Deixar na rede essa bola do Diego Rodrigues. E esses 40 iguais, Salsicha e Murilo levaram. E quem vai para o saque agora é Carlos Kimair, sacando em 4-2, meus amigos. Defesa do Carlinhos, sobrou para o Murilo. Defesa do Diego, Murilo de backhand. Diego colocou no meio. Kimair tentou levantar, ficou curta a bola. Olha o rally, que é isso, senhoras e senhores. Com duas oportunidades para finalizar o ponto ali, o Lobo e o Salsicha acabam não conseguindo a execução perfeita do golpe. Kimair e Diego se defendeu do jeito que deu e venceu o ponto. Vamos lá, Carlos no saque. É, Diego foi pro backhand do Augusto, ficou na rede. Ticiane Amaral mandando mensagem aqui, tamo na torcida pelo Carlinhos e Diego, vamos. E colocou um foguete aqui, abraço Ticiane, abraço aí pra sua arena em Pedreira. Quem também não conhece, fique à vontade pra entrar nas redes sociais e conhecer a praia lá em Pedreira, sensacional aquele point. Boa bola do Murilo. Boa bola do Diego, do Murilo. Diego tentou pegar essa bola de smash ali, acabou meio que dando uma furada ali, meio se perdeu um pouco no golpe ali, ó. E é boa bola. E temos aí um 15-40. Olha que importância se conseguirem a quebra nesse momento, Salsicha e o Lobo, hein?
Olha, defesa versus ataque. Vamos ver quem leva melhor. Se é o ataque de Kimair ou é a defesa do Murilo. Murilo soltou um lobby. Excelente, excelente lobby do Murilo Valadares. O lobo fez um excelente lobby para cima do Rodrigo. Para cima do Diego Rodrigues. Belo rally. Sendo o nome do momento aqui, o Valadares, Evandro Rufino, chamou aquela hora o Salsicha, falou, ó, tem que vibrar, tem que jogar. E mostrou como é que faz, Evandro. É isso aí. E é Play BT? Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. Bora, galera! Vamos que vamos! Que o play não pode parar! O play não pode parar! E quem vai pro saque agora é Murilo Valadares, sacando em 3-4 na recuperação do set nesse momento. Murilo com Augusto Oliveira. Murilo no saque. Labomba de Diego Rodrigues. Diego Rodrigues também tem um apelido de perna longa. Pra quem não sabe, o apelido de Diego Rodrigues é perna longa. Referência ao desenho. Grande Diegão. Tá em quadro, garoto. Murilo no serviço. Carlos Kinaí, lobby na paralela, Salsicha foi lá no 15º andar, Salsicha novamente no toque, Salsicha bati na fita essa bola, Salsicha novamente, rapaz, dá-lhe Salsicha na partida. Aí Diego, o perna longa, coloca pra baixo, temos em quadro então o Lobo, Salsicha e perna longa, só falta saber qual é o apelido do Kinaí aí, e o jogo não para não, meus amigos. O que tem nessa garrafinha aí, Evandro Rufino? Eu conheço todos eles, esse é o apelido deles, a gente fala um pouquinho dos apelidos. Quem conhece muito bem os atletas aí tem um grande convívio com todos eles. E por aqui, segue no saque o atleta Murilo Valadares. Lobe na cruzada, Augusto, Murilo, defesa do Diego, mas essa bola sai na lateral. E nesse momento temos no placar aí 40-15. Quem achava que o primeiro set tava indo embora? Pro Beleléu, meus amigos. Voltou. Trinta iguais, galera. Só ajustando o placar ali, 30 iguais. Murilo no saque. Defesa. Kimaê. Labou! Ari Carinhos, Kimaê. Agora é 30-40. Agora é 30-40. Ou vai ser 4-4 ou pode ser 5-3. Vamos ver o que desenrola.
Vamos lá, Murilo se concentra. Diego, bom reflexo ali do Murilo, hein? Levantou pro Diego. Diego arma o smash, smash muito bom. Olha, a bola não cai. Que isso! Carlos Kimaí vai pra cima do seu parceiro. Joga e vibra esse momento. Diego Rodrigues com seu parceiro Carlos Kimaí. Olha lá, olha a vibração que eu tô falando pra vocês. Vai pra cima, coloca o dedo na cara e fala: você joga muito. E é Play BT, seu canal. Não vai virar. Não vai virar? É do Beach Tennis. Do Beach Tennis, já 5-3, 5-3. Era pra ver se eu tava esperta, né, Rufino? É, só você tá ligada, meu. Eu tô ligada, partida. Tô ligada no play. Diego vem sacar em 5-3 agora. 5-3, meus amigos. 5-3. E sobe a audiência aí, hein, galera. Tá chegando, hein? A galera tá chegando. A torcida se alvoroça aqui também. Diego Rodrigues no serviço. É, no corpo. Bate no corpo essa bola do Augusto. 15-0. Atenção, chamada de jogo quadra 8. Sub-14, masculino. Paré Terabe, Arthur Vettorello. Sacou bem ali. Kimaí deixa na rede essa bola. Sobrou ali uma mão com açúcar. Olha no replay. Teve a chance de fazer 30-0 e acabou deixando na rede 15 iguais. E a torcida grita: é Kimaí, é Kimaí. Lobby. Alt-bola. Vamos lá, Diego no serviço. Lobe no meio. Out bola. Out bola. 15-40, chance de quebra. Diego no saque. Lobby, lobby, lobby. Boa bola do Diego. Lobby pra cima do gigante Augusto Oliveira. 30-40. 5-3. Kimaí vem pro smash. Smash rodado. É, Diego. Diego acelera. Diego acelera e nesse momento é 40 iguais. É 7 point. É fogo no parquinho. É ponto decisivo do game. E podendo ser o ponto do 7 nesse momento. Vamos ver, vamos ver. Subiu totalmente a ladeira nesse momento. Diego e Carlos Kimaí subiram a ladeira. Diego no serviço, concentração do atleta. Sacou firme, bateu no bico da raquete essa bola. Tá saindo. Saiu. Out bola. E serviço quebrado. E agora sim, é Play BT. Seu canal do Beach Tênis, Evandro. Vamos Firo. Te ver. RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março vai acontecer na H7 Arena Beach Tennis
o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. E esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. Vamos lá, galera, que tá no saque agora, o atleta Augusto Oliveira, sacando em 4-5. Bom volume dos atletas ali, hein? Bom volume dos atletas, hein? Lobby, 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 Diego salvou, salsicha vem de gancho e deixa na rede Augusto Oliveira. Salsicha no saque. Atleta da Bahia fazendo sua apresentação aqui no ITF. BT100, 10 mil dólares de premiação. Bom lobby, hein? Bom lobby. Agora quem levou o lobby foi o Diego. E nesse momento temos aí 15 iguais. Aí os atletas profissionais aqui vindo buscar TOF, hein? Vindo buscar o TOF, querem aderência, a chuva começando a cair aqui. Os atletas querem aderência na hora do jogo aqui, passando a pegar aqui um sachê da TOF. Eu vou passar aqui para segurar o microfone, meu Fena. Tem qualidade o patrocínio aqui. Segue o QR Code para vocês na tela aí, galera. Fernando Tanque vindo buscar aí os produtos. Bom, aqui no saque, Augusto Oliveira. Sacando em 15:30, 4-5. Sacou firme, devolução boa do Carlinhos. Carlinhos chama a responsabilidade. Carlinhos dá um toque. Diego fala minha. Que mais vem de gancho, a bola não cai de jeito nenhum. Mas aí acabou pegando mal na raquete do Murilo. E temos aí um 15-40, triplo set point. Triplo set point para Carlos Quimair e Diego Rodrigues. Outbola, outbola, coloca pra fora essa bola, o Augusto Oliveira acaba saindo na lateral e o set vai para Carlos Quimair e Diego Rodrigues e a torcida grita, a torcida alvoroça aqui na quadra central, Janaruca. Tá bonita a festa, quem disse que só a Argentina tem festa, Evandro Rufino? Olha aí a galera do Quimair também, animadíssima aqui na quadra central. Bom, fim de primeiro set aqui, 6-4 pra dupla da casa. E é isso, por enquanto é o que temos, Evandro Rufino, Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience.
RJBT Academy, Pit Tênis de Alta Performance, a melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março vai acontecer na H7 Arena Beach Tennis, o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. E esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. É isso aí, galera. Voltando pro play. Vamos, que é o segundo set. Primeiro set. Diego Rodrigues e Carlos Kimaeri venceram por 6-4. E agora é começo do segundo set. Boa bola do Diego. Como diria Janarouca, vencer um set significa tudo. E não significa nada? Nada, Evandro Rufino. Não, tá bom. Ainda mais quando se tem um super tie-break pra definir o jogo. Aí, super tie é um caso à parte nas partidas de beach tennis. Aliás, ontem, 4 jogos, Salsicha e Valadares jogaram 3 super tie-breaks, hein? Quase ele tava fazendo a cobertura ali, o Diego, o Augusto veio fazer a cobertura ali, o Murilo não percebeu. E acabou, se esforçou para pegar a bola, bateu no bico da raquete, essa bola saiu. Mas o Augusto tava na jogada. Vamos lá, Diego no saque. Esse de Diego Rodrigues. Soltou um foguete na 5. Mas que mais encarou ali, seu parceiro. Deu aquela peitada de respeito. E estamos chegando a quase 41 minutos de partida. E o Diego segue no saque em 40-0. E confirma seu serviço. Faz 1-0 no segundo set. Importante aí esse game aí pro Carlos Kimaeri e pro Diego. Saindo na frente aí no segundo set, para manter a energia lá em cima, Evandro Rufino, e tentar tirar de vez os adversários aí do jogo. Mas os adversários têm muita qualidade. É Salsicha, Valadares, é o Lobo em quadra, Evandro Rufino. Vamos que vamos. Bora que bora. Quem vai pro saque agora, Augusto Oliveira.
Augusto no saque. Play. Sacou bem pra cima do Kimaê. 15-0. Mais um bom saque do Salsicha. Mais um bom saque pra cima de Carlos Kimaê. 30-0. É 40-0. Rápido, hein? Augusto veio com tudo pra esse saque, hein? Veio com tudo, hein? Não quer com... Out bola. Out bola, serviço confirmado. 1-1. E o Carlos Kimaê vem pro saque. Diego, Kimaê, arma o smash, smashou na cruzada, trouxe pra curta agora. Augusto acabou deixando na rede, foi puxar de gancho essa bola ao fundo, olha no replay. Ele foi, armou ali o gancho, acabou deixando na rede essa bola. Saiu, né? Desculpa. Saiu essa bola. 15 iguais. Tocou pra cima do Diego. Murilo. Out bola. 30-15. No serviço, sacou na rede, 30 iguais, 30 iguais, 1-1, segundo set. Diego Rodrigues você, é o nome do cara. Ponto. Vamos. É, e o Carlos Kimaê falou: Diego, você é o cara. Não passa nada nas informações pelo nosso microfone de quadra, hein? Tava 40-30 com esse ponto, confirmação de serviço, faz 2-1 no segundo set, Carlos Kimaê e Diego Rodrigues contra Murilo Valadares e Augusto Oliveira. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos time, bola que bola. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março vai acontecer na H7 Arena Beach Tennis o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. E esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios.
Vamos lá, galera. Quem vai pro saque agora é o atleta Murilo Valadares. Sacou bem em cima do Diego. Sacou firme. Foi bem, agora o Diego foi bem, colocou para baixo, 15 iguais. Certo, Jana Arouca? Certo, Evandro Rufino. O Lobo está sacando, Evandro Rufino? É, o Lobo está no saque. Olha, ontem o Salsicha disse que queria ser entrevistado pela Jana Arouca no final do jogo, hein? Então vamos ver. Ele precisa ganhar esse out-bola. Out-bola, out-bola, out-bola. Foi muito inteligente nesse momento o Augusto Oliveira, hein? Muito inteligente. E pra ele ser entrevistado, ele tem que ganhar esse game, esse set e ganhar o Super Tie. Exatamente. E pra organizar, administrar todo esse 1,98m pra fugir dessa bola, igual Nossa ele fugiu, Evandro senhora, Rufino. Fazer esse Matrix. Fazer é difícil, hein? Esse, nesse momento, Murilo Valadares é o nome do ponto. Ó, como pegou bem esse saque. Carlos Kimaí, quando ele foi, já era, a bola passou. E a chuvinha chegou. Chegou a chuva? Chegou a chuva. Tudo igual por aqui, 2-2. Diego vai pro saque. Ficou pra cima. Diego em piso mexe. Que é isso, meus amigos? Que smash foi esse de Diego Rodrigues? É o nome do smash. Olha onde ele foi buscar essa bola na cruzada, lá no fundo da quadra. E olha puxou de onde smash. Ele bateu, Evandro. Exatamente. Que qualidade, senhoras e senhores. Quem disse que não pode dar smashes ofensivos? Ah, deve estar usando o Toff. Lá no fundo da quadra. Deve estar usando o Toff aí, porque com esse smash aí, começou a chover. E deu uma firmeza. Segurou firme. Segurou firme, certeza, tá usando. Com certeza. Acesse aí, galera. Tá o Instagram na tela pra vocês aí, o QR Code da Toff. Murilo também tem velocidade, tem agilidade. Vai pra cima do adversário. Ó, que bola que ele fez de back-end ali. Foi pra cima. 15-30. E acendeu o jogo, hein? E deu uma acelerada ali o Murilo. Bom lobby pra cima de Augusto Oliveira. Ele deu um passo, né? Ele deu uma ameaçada pra frente, aí levou. Fez que foi, mas não foi. É. Agora a bola morre na raquete do Augusto. Temos aí 40-30. Atenção, chamado de jogo, quadra 8. Arabe, Diego no saque. Neiva Alcântara, sub-14, masculino, quadra 8. Arabe, Vetorello, Neiva Alcântara, quadra 8, por favor. Diego sacou muito, saca muito Diego Rodrigues, saca muito Diego Rodrigues, confirma seu serviço, faz 3-2 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores.
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. Vamos lá, dando sequência para a partida. Nesse momento, Augusto. Augusto no seu serviço, sacando em 15-0, 2-3. Colocou para fora, Augusto. Coloca para fora essa bola, o Augusto. Bola, colocou pra fora ali. Olha no replay. Sacou bem ali o Salsicha, acabou colocando pra fora essa bola. Bate na fita essa bola. Não passa, não passa, não passa, não. Murilo, coloca pra baixo. Ficou curto o lobby do Diego, ó. Ah, o Murilo perdoou. Aí ele só colocou pra baixo na categoria. Boa bola. Boa bola no saque do Augusto. Sacou firme e forte, ó. Boa bola, passou na linha. Aquela famosa bola. 99% fora, mais 100% dentro. E agora é 40 iguais, ponto decisivo do game. Vamos ver. Sacou firme. Diego. Rodrigues novamente sendo decisivo nesse 40 iguais. E faz 4-2 para a dupla. Diego Rodrigues e Carlos Kimair. Dois, até o fim, vamos. É, e caso o Kimair fala pro seu parceiro, só falta dois, até o fim, fazendo referência que precisa vencer dois games para conseguir a vitória dessa partida. Ficou na rede a bola do Diego, tentou uma jogada de efeito e acabou sendo uma jogada de defeito. Diego no saque. Desculpa, Kimair no saque. Diego finaliza. Agora, meu amigo, de defeito não teve nada essa jogada dele. Foi de muita qualidade. E é 15 iguais. Lobby. Augusto. Põe pra baixo. Augusto Oliveira é o nome dele. Curta.
Lobe, lobe, Murilo. Fica na rede essa bola do Murilo. Fica na rede. Olha, ele saltou ali. Eu falei, agora vem. E não foi. Ficou na rede. 30 iguais. É, o Ivan aí. Falando, Ivan Júnior, desce o braço, Salsicha. Enquanto isso, amigo. Caso que aí. E Diego Rodrigues vão firme e forte aí na sequência de boas jogadas. E agora é 40-30. Leandro Coelho, parabéns pela transmissão. Manda um abraço para a turma de Passos. Alô, Passos! Tá mandando aquele abraço a todos vocês que nos acompanham aqui no Play BT. E por aqui, Carlos Quimaeiro no serviço. 40-30. Estamos chegando a quase uma hora de partida. 58 minutos até o momento. Play sacou bem na paralela. Novamente o Diego entrou. Coloca pra fora. Coloca pra fora essa bola. Olha como foi feita a combinação. E tentou puxar aqui na cruzada. Colocou pra fora. 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, senhoras e senhores. Funcionário do dia, hein? Tá trabalhando, garoto. Tá trabalhando o fogo, hein? Aí põe pra baixo. Aí, novamente, Diego Rodrigues. Decisivo no game, decisivo no ponto. 5-2 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. RJBT Academy. Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março vai acontecer na H7 Arena Beach Tennis o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. E esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Essa transmissão é um oferecimento de Benevix, a sua administradora de benefícios. Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Bora lá, Murilo no saque, sacando em 2-5 nesse momento. Defendeu bem ali o Salsicha. E essa bola não passa, não passa não. Só fez a cobertura ali o Diego ali. Mas olha essa bola, pra dar um problema sério, não custa. Olha, ele puxou na hora H a raquete. E temos aí 0-15, 2-5. Abraço para a galera de Tocantins, estamos acompanhando aqui, Pedro Matos. Um grande abraço, Tocantins. Ficou para fora esse saque, 0-30, 0-30, 2-5. Esse de Murilo Valadares. Agora ele pegou bem na raquete, agora o saque entrou com muito efeito. Essa bola rodando e girando ali, caiu bem no meio da quadra. 15-30. Defesa do Carlos Guimarães, mas é out. Bola! Augusto foi na primeira tentativa, Augusto foi na segunda tentativa, conseguiu o ponto, explode na raquete de Carlos Quimaeiro e temos 30 iguais nesse momento. Federação Baiana também nos acompanhando aqui, abraço para Federação Baiana, parabéns pela transmissão, galera do Play BT. Segue o jogo por aqui, Salsicha tenta a defesa, essa bola fica na rede e Carlos Quimaeiro
e Diego Rodrigues chegam nesse momento ao tão desejado match point. 30-40. Murilo no saque. Salsicha acelera. Salsicha novamente salva o primeiro match point nesse momento. Temos 40 iguais, é ponto decisivo do game. E mais uma chance ainda para Carlos Kimair e Diego Rodrigues nesse momento. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho total. Coloca o fogo aí, coloca o fogo. Vamos lá, Murilo no serviço. Saca bem, saca bem, saca bem, saca bem demais. Salva dois match point. Estão mais vivos do que nunca nesse sete, senhoras e senhores. É, Evandro Rufino. Esse é o beach tênis, né? É, salvaram dois match. Salvaram dois match point. Agora, Diego Rodrigues vai pro saque. Ele que vem sacando muito bem na partida. Vamos ver. Concentração do Diego. Sacando em 5-3. Sacou rodado. Carlos Guimarães, Diego vem de gancho, olha a bola, não cai, belo volume, Guimarães, usando e abusando do topspin de forehand, a lá, Antony Ramos essa jogada. Exatamente, mas a gente vê aí claramente um erro de posicionamento do Valadares, estava muito na cruzada, a bola do meio era dele, tinha que estar um pouco mais fechado, Evandro. Exatamente. Diego, muda totalmente a direção da bola, hein? Parecia que ele ia vir para cruzar novamente, puxou para a paralela e o Murilo acabou não tendo reflexo para fazer essa devolução de acelerada de voleio. E temos aí 30-0. Bati na fita, quinto elemento, essa bola saiu. 30-15. Diego no saque. Sacou bem. Saca muito, Diego. Saca muito. Saque rodado novamente. Triplo match point nesse momento. Triplo match point para Diego Rodrigues e Carlos Kimair. Vamos ver se eles aproveitam essa oportunidade. Já perderam dois match points. Vamos ver agora. Sacou bem. Diego. Kimair de gancho, colocou no meio, Murilo, lobe no Kimair, Murilo, que isso, Murilo, que confiança, que qualidade nesse smash que veio aqui no meio da quadra, ele puxou para paralela, ó, que qualidade, e o Kimair foi pro backhand dele, não conseguiu fazer devolução, salvam o terceiro match point, Janaruca. Terceiro match point? Terceiro match point. Achei que ia ter um pouco mais de euforia aí da dupla da Bahia, Evandro Rufino. Mas eles estão contidos, hein? Estão contidos. Estão no... É Bahia, mas com jeitinho mineiro. Come quieto. Vamos ver se eles chegam lá. Diego, Carlos. Acabou! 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 Vitória de Carlos Kimair e Diego Rodrigues. Vencem essa partida contra Murilo Valadares e Augusto Oliveira. E a torcida faz a festa. E Jana Arouca vai pegar uma palavra com os vitoriosos dessa partida, meus amigos. Belo jogo, belo jogo. Jogo disputado, jogo quente. Jogo jogado. É, meus amigos. Enquanto a Jana se prepara lá, nosso patrocinador é a Toff aí, mostrando pra vocês aí um pouquinho dos produtos da Toff, tem o vídeo deles aí, tudo que você precisar aí para sua aderência, para sua firmeza nos golpes aí, você encontra com a Toff. Siga no Instagram, @toff.oficial, meus amigos. Tá dado o recado, hein? Creme nanotérmico
para vocês também aí toda a tecnologia da TOF aí usando para o esporte. E a Jana Arouca está preparada para a entrevista. Vamos lá. Evandro Rufino, olha só, não tivemos crime na quadra central, o que tivemos mesmo foi um excelente desempenho aí de Carlos Kimair e Diego Rodrigues, os anfitriões do BT100 aqui de Foz do Iguaçu. Meninos, parabéns. Valeu, obrigado, emoção. Não vou conseguir falar não. Ah, calma, respira, calma, tá emocionado. Realmente é muito tempo de preparação para acontecer tudo isso, Carlinhos, brilhantemente à frente desse grande projeto. Esse dia chegou e veio com tudo, Carlinhos. Segura um pouquinho, vou falar um pouquinho com o Diego, que você vai recuperando. Diegão, você também é outro anfitrião aí, chamou a responsa no jogo, foi o nome em muitos pontos aí, conseguiram a vitória em dois sets. Salsicha e o Valadares aí, que jogaram muitos super tie breaks ontem. Hoje não. Sim, foi o que eu pensei. A gente tem que terminar o jogo em dois sets, porque eles jogaram todos ontem, todos foram terceiro e ganharam. Falei, vamos aproveitar o que der, porque eles estão jogando bem no terceiro. A gente conseguiu jogar bem o jogo todo e saímos com a vitória. Fala um pouquinho mais da parceria de vocês aí. Cara, eu conheço o Carlinhos há muito tempo, a gente do tênis, ele era o meu treinador e sempre me incentivou no beach. E agora há 3 meses eu saí total do tênis, ele tá me incentivando só no beach e agora vamos pra cima. E que bom que tá incentivando, hein? Visionário Carlinhos Kimair. Carlinhos, vê se você consegue falar um pouquinho pra gente. Fala um pouquinho desse jogo aí, do desempenho de vocês. Um jogo que vocês foram constantes aí do começo ao fim, conseguiram se sair melhor em dois sets. Boa, foi difícil, a gente tinha que segurar a emoção, né, em casa. Todos os alunos, família, foi o primeiro evento em Foz do Iguaçu grande, assim, tem muita gente boa aqui, é emocionante pra gente, foi muito legal, a gente conseguiu jogar bem, vacilamos um pouquinho ali no momento, mas conseguimos dar a volta e jogamos bem, acho que foi bom, pra uma estreia em casa foi melhor do que eu esperava. Exatamente, é pressão, é estreia, é jogar em casa, a torcida obviamente a favor de vocês aqui, mas isso por mais que incentive demais, dá um pezinho maior de fazer um negócio aí, não dá muito bem. Sim, realmente, mas eles me ajudaram mais do que a pressão foi tão boa com eles que só ajudaram. Então... Isso aí. Agradece então a torcida aí, todo mundo que tá acompanhando de casa, Carlinhos. Obrigado, pessoal. Continuem aí, tá só começando. Ó o filhão aqui, ó. Ó o filhão. Agora ferrou. Filhão, agora que ele tinha acabado de parar de chorar, filhão. Mas calma aí. Fala um pouquinho aí da estrutura desse super evento. Muito obrigado pela parceria com o PlayBT. Agradecemos demais esse convite para a gente estar aqui com vocês fazendo a cobertura completa desse super evento. O primeiro momento que a gente conseguiu a data, eu liguei pro Evandro. A gente conseguiu a data, eu falei, PlayBT tem que vir para Foz do Iguaçu. Não tem evento sem PlayBT. Então o investimento foi grande, mas vale a pena. O PlayBT é um show à parte, levar o beach tennis trazia para nós, para Foz do Iguaçu, a gente está tão longe, via todo mundo jogando em todo quanto é lugar e agora a gente conseguiu trazer vocês para cá, é uma honra muito grande. Honra nossa, que cidade, a gente ficou encantado, o Rufino completou a mandala lá, ele andou de trem, andou de avião, andou de helicóptero, andou de tudo, cara, e soube que foi presente de Carlos Kimair, procede? Não procede. Ah, Evandro Rufino! Não, helicóptero, gente, não é pra mim. Carlinhos, agradece aí seus patrocinadores, pessoal que tá com a gente nesse super evento. Obrigado, agradecer ao Lote Grande, né, que é o Lote Grande Vital Village, que é o nosso grande apoiador do evento, que é o apoiador do esporte em Foz do Iguaçu, nossa parceria. E a gente quer saber só a última coisa pra fechar aqui, Carlinhos Kimair tem apelido ou não? Tem, Carlinhos Beyblade, que ele não para no treino. Ah, Evandro Rufino, é Beyblade, entendeu? É porque assim, tinha o Lobo, tinha o Salsicha, aí falaram que você é o Pernalonga, né? E aí falou assim, mas só o Carlinhos tá sem. Então é Carlinhos Beyblade, Evandro Rufino, tá tudo certo aí. Então, meninos, a estreia, ó, ufa, passou. Amanhã tem mais Carlinhos e Diego, essa dupla aí que promete dar trabalho nesse BT100. Muito obrigado, meninos, parabéns. Assinem a câmera do Play e agradeçam a torcida de vocês. Que festa, Evandro Rufino. Assim é bom. Ó, o pessoal só com a mão suada do jogo, Evandro Rufino. Pra assinar a caneta, a gente tem que começar a passar TOF na mão dos atletas aqui. Pra caneta não escapar. O que você acha? Tem que colocar TOF. Tem que colocar TOF pra galera usar aí. E aí conseguir assinar a câmera que sair nervoso. Adrenalina, viu? Bacana. Isso aí. Valeu, obrigada. Encerra daí, Evandro Rufino. Encerra daí. Então vai com você, Rufis. Beleza, galera. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam. A gente vai derrubar essa transmissão e voltar com mais uma transmissão. Dessa vez vai ser o jogo da categoria feminina profissional. A gente derruba essa transmissão e já sobe um outro link para vocês aí. E vamos, que tem muita, muita coisa para acontecer aqui nesse grande torneio. Porque é PlayBT,
seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Come on! A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Está chegando! Dos dias 17 a 20 de março, vai acontecer na H7 Arena o primeiro torneio internacional da história de Campina Grande. Faça parte do ITF BT 200, $15 mil. As inscrições se encerram no dia 28 de fevereiro e esse espetáculo do Beach Tennis vai ter a transmissão ao vivo do programa Play BT. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br.